Thank you.
É mais só as partidas. É, só um melhor. Tirar a Marcel 3. Mais um jogo exclusivo no nosso canal. Colaboração. Thank you.
19.
mais cedo. É, tá? 27 pontos pra frente. 24. Dezenove pontos, Vitor.
Tá certo,
Thank you.
passava pros quatro. É!
19.1. É. Agora passa.
Vai, você vai. E você vai.